Oi, gente, bom dia. Eu nem sei que horas são. São 6h47 da manhã. Como é que vocês estão? Eu estou bem. No vídeo de hoje, eu vou trazer um vlog. Meu amigo, ele pediu pra fazer um vlog de como que é... Fazer tipo um vlog do meu dia de normalista, sabe? Tipo um dia de normalista comigo. Porque eu estudo numa escola de formação de professor. E, então, esse vai ser o vídeo. Ai, a minha escola, ela é tempo integral. É tipo das... 7 até 7 horas da noite. 6 horas da noite, desculpa. Então, hoje eu tenho 5 aulas, uma atrás da outra. Mas lá tem café da manhã, almoço, janta, café da tarde, então tudo de boas. Então, eu vou literalmente mostrar tudo pra vocês, tudinho. Mostro a escola também. Vocês vão literalmente saber como é que é uma vida de normalista. E eu tava louca pra fazer esse vídeo, porque é um vídeo... Daí que todo mundo deve ter curiosidade pra saber como é que é. Vou fazer isso hoje. Isso, agora eu vou descer, que eu tenho que pegar o ônibus pra escola. E... é. Dá um oi pro meu vídeo. Um bom dia aos meus públicos. Dá bom dia. Bom dia. Oi, gente. Cheguei na escola. Temos aqui o Lazarinho. Bom dia. Ele só existe dentro da sala de aula. E eu descobri que tem um trabalho pra entregar. A gente não fez. Mas é pesquisa, então. Só sentar ali e fazer. Por enquanto, não tem ninguém, porque... Que horas de calor começa? 8h40. Não, tá aqui 8h10, 8h20. Chega 7h. Minha sala, aliás, a minha sala é assim. Eu sento ali. É. Nós estamos tendo aula de química e... vale ponto, 4 pontinhos. Aí a Tamires queria ficar mexendo no telefone. Mas eu fiz. E ela tá mexendo no telefone. Eu fiz, mesmo quando eu fiz, ela não quis devolver meu telefone. Esse é um problema. Ela é vidrada, véi. Eu tenho mais o que fazer. Tá vendo a vida dos outros no story. É sobre isso. Tá, tá tudo bem. Daqui a pouco o quê? Daqui a pouco a Moni vai dar voltinha comigo na escola. Só pra mim. A mais bonita do planeta. A mais bonita que ainda chega atrasada. E ela no erro de gravação. Esse é o Thiago. A mais bonita do colégio. Estava estudando o quê? O que é? É que... Gente, agora eu vou falar um assunto sério com vocês. Pra vocês que pensam em ser normalista, desista da porcaria. Muito tempo, muito consumo. Acaba com o tempo, a gente não tem vida, não tem vida. Você não pode namorar, não pode casar, não pode fazer nada, não pode trabalhar. Então, não sei como ela consegue, porque você é uma linda. Ela se divide em Deus, eu não posso. Olha. Eu sou a mais bonita. Aí, ali é, fica piorzinha, as partes piorzinhas. Que ainda dá um pouquinho a melhorar, assim, dá um ar no ambiente. E é sobre, não tá nada bem, não. Beijo. Aí, ó, botei mais a mão na cara do que fora. Enfim, esse é o Thiago, gente. Olá.
Lázaro. O mais bonito do colégio é o Lázaro. Desculpa, a gente me ajuda. A mais ou menos, metadinha. A menina do brigadeiro de um real. A menina do esse é o Vitor. Mas não pra ele. Mostra pra ele. Eu tô mostrando. Você normalista, pra você ficar o dia todo na fila. Vê aí. É sobre isso aqui. Eu tô igual arrotivado com suco. Não quero mais comer biscoito com suco. Chega de biscoito com suco. Naila. Mas Naila, abre a blusa e mostra ela. Olha, gente. Eu podia chutar, né? Erros de gravação. A bonita, não no colégio, mas hoje ela vai me acompanhar. E como eu sou preferencial, meu amor, já tô aqui. Eles estão bem topzera, mas tem dia que tá. Tiago, tá bom. Não estudei no Carmelo. A comida gente, é bonita, olha. Bonita é. A comida é maravilhosa, muito gostosa. O sabor? Dá uma propaganda? Não. Nós estamos no intervalo, Brasil. Oi, Frog da One. Cara, isso aqui tá se tornando nem um vlog, na real, né? Todo mundo aqui tá faltando aula? Tá, eu tô faltando tudo bem. Não, tá tudo bem. Eu tô indo atrás deles. Ela é da nossa turma. Ela é da 1004. 1004. Oi, gente. A gente já acabou a aula. Tá todo mundo indo embora. Tudo aconteceu lá? Gente, acabou finalmente. A gente sai assim, acabada. Agora sim, acabada. Aí vai todo mundo pegar o ônibus agora. Pois e é. Ele veio trazer o Ti no ponto. Porque eu não sei se pode explanar aqui. Não. Pode não. Tá bom. Para, você já explanou. Mentira, gente, pelo amor de Deus, corta aí. Não, corta. Não corta. Aí não dá pra entrar, não. Esqueceu que tinha um vlog gravado. Isso aqui é um dia depois, porque o vlog eu fiz ontem e eu não finalizei o vídeo. Desculpa, eu esqueci. E olha que eu ia cumprimentar ele com mais uma festa que eu fui ontem, sendo que acabou que eu não gravei. Eu falei, vou cumprimentar nada também. Mas enfim, gente, desculpa pro vlog ter acabado lá no ônibus. O povo deve ter ficado tipo, sumiu. Mas enfim, eu vou tentar fazer um diário aqui no YouTube. De normalista, né? Se eu estudo em uma escola de normalista, né? Então, gente, eu vim aqui finalizar o vídeo depois de um dia. E eu literalmente espero que vocês tenham gostado. Porque esse vídeo deu um pouquinho trabalho. Porque foram tantos vlogs que fizeram no telefone que eu tive que cortar partes
que falava coisas que não podia falar. Mas, enfim, eu espero que vocês tenham gostado, porque esse vídeo deu trabalho. E eu prometo trazer mais vlogs assim, engraçados, com o Thiago, com todo mundo da minha turma. E é isso. Me segue nas minhas redes sociais, tá aparecendo aí na telinha. E se inscreva-se e dá o seu like. Beijinhos.